Assassin's Creed é de longe uma franquia lotada de ambientações diferentes e isso de fato é o que faz vender o jogo, né? Embora a gente tenha o dia moderno no qual eu e outros Zé Lorinhos por aí são pirados, a maior parte da comunidade se interessa mesmo pela história contada no passado, nas cenas que revisitamos através de um DNA inserido no ânimos né, pessoal? Atualmente, Assassin's Creed Shadows é o game mais próximo do lançamento. Temos rumores que o ano que vem tenhamos aí um multiplayer Invictus o nome, e que em 2026, já confirmado pelo menos o jogo, né, acreditamos que Assassin's Creed X é o jogo da vez, né, e ele vai reverenciar em A Caça às Bruxas. Fora esses, nós temos mais uns cinco ou oito rumores de Assassin's Creed. Dito isso, galera, cabe mais um é, mano, recentemente eu tenho visto na internet alguns comentários sobre um possível jogo na franquia ambientado na Mongólia, tendo como foco os conquistadores mongóis. Sinceramente, eu não sei bem o que pensar, porque rumores de Assassin's Creed é o que mais aparece no Reddit, em Twitter e em outros lugares, né? Então vale a pena não ficarmos tão animados, mas também como sempre, né, eu procuro trazer tudo o que é falado da franquia, então vale a pena a gente comentar aqui sim. Se você chegou aqui no canal e não me conhece, prazer, eu sou o Kalil e você está no Gamer Game, seja muito bem-vindo ao canal, espero que você goste dos nossos conteúdos, veja esse vídeo com carinho, comente também, quem sabe, né, você não se inscreve, faça parte, tenho o sonho de alcançar 200 mil inscritos até o final do ano, se você nos ajudar, esse sonho está um pouco mais próximo. Aos de casa, muito obrigado mais uma vez por sempre estar aqui comigo, me apoiando, ajudando, caras, eu fico muito feliz... Valeu demais mesmo. Caso você não esteja recebendo as notificações do canal, por favor, ó, aqui no comentário fixado nós temos um link para você acessar o nosso WhatsApp onde pessoalmente eu vou lá e aviso vocês sobre todo o conteúdo. Por falar em notificação, conta para mim como que você chegou a esse vídeo. Você ficou sabendo das notificações através do YouTube? O YouTube te avisou né, sobre esse vídeo hoje, ou você ficou sabendo pelas redes sociais, pelo nosso grupo lá no WhatsApp? Comenta que eu quero saber, tá bom? Galera, é isso, tá? Segundo os rumores, né? Aliás, agradeço o Maninho Eliezer que mandou pra mim a publicação da Game Vídeo no qual nós vamos ler daqui a pouquinho a respeito, né? É, segundo os rumores, uh, um novo Assassin's Creed, ou melhor, a Ubisoft está procurando por uma personagem, uma suposta protagonista para fazer um papel né de uma mongol importante tal imponente em um de seus próximos jogos né existem algumas pessoas comentando que talvez seja forono, não sei o que mas claro quando a gente vê coisa do tipo logo a gente pensa em Assassin's Creed e consequentemente vários sites estão postando hoje a respeito desse suposto recrutamento para um Assassin's Creed na Mongólia tá mas peraí aí você falou uma Protagonista? Já existe um lugar para um protagonista. De um suposto Assassin's Creed Mongol, né? Bom, galera, pra quem já tá ligado né, na lore, acompanha tal, sim, nós temos já um assassino mongol muito famoso dentro da saga, né? Que embora nós não tenhamos nenhum jogo mostrando esse personagem e tal, ele já foi retratado, inclusive, na HQ de Assassin's Creed comemorativa de 10 anos, lá em 2017. E eu tô falando do Kulan Gal. Pra quem não tá ligado, o Kulan Gao ele foi um assassino, é um dos assassinos lendários e homenageados lá em Montery Journey, né, de Assassin's Creed 2, tá? Uma, ele tem uma estátua lá tal. Inclusive ele foi o responsável por matar, né, o Genghis Khan, Genghis, é Genghis. <laughs> Genghis Khan junto de Altair e o seu filho Darin, é o que conta lá naquela HQ. Então, assim, já teríamos um lugar para um protagonista mongol. Se é que tudo isso que a gente tá comentando aqui for uma verdade de fato, né? Lembrando que Assassin's Creed Shadows também já foi, já te, já existe uma lore lá do Japão Feudal, e nós não estamos vendo Taka e também não estamos vendo Hanzo como protagonistas, né? Bom, se for verdade, Kulangal não vai ser protagonista também dessa aventura na Mongólia, e sim uma mulher. Bom Vamos ver o que fala Game Vício. Próximo, Assassin's Creed pode ser ambientado no Império Mongol. A Ubisoft está completamente focada no desenvolvimento de Assassin's Creed Shadow, que será lançado ainda esse ano. Mas além dele, há também Assassin's Creed Codinome X. Tudo indica que Assassin's Creed X será o próximo grande lançamento da franquia. O jogo terá tema de caças bruxas e pode ser o título mais sombrio da saga. No entanto, é, além desses dois projetos mencionados, parece que a Ubisoft já está preparando. Terreno para um futuro jogo que supostamente será ambientado no Império Mongol. De acordo com as novas informações fornecidas pelo insider sob o nome Daniel RPK, a Ubisoft trabalha em um tal Project Hero e atualmente estrais, está escalando matriz para o papel de Guerreira Mongol. Abre aspas, idade 30, 50 anos, Mongol, brutal, determinada, temível, tática, fria. Idiomas: Mongol e Inglês. Estamos prioritariamente buscando intérpretes que falem mongol. Tom de voz: profundo, alto, contralto. A intérprete deve estar confortável com gritos projetados, grunhidos e com um material vocalmente exigente. A guerreira mongol é uma conquistadora com uma ideologia distorcida. Tendo sobrevivido a guerras constantes em sua vida e a uma existência árdua nas estepes, ela se tornou uma forte guerreira. Suas ambições Finais são nobres, trazer paz a um mundo de guerra incessante, né? Lembra aí o que a Irmandade quer, tá? mas apenas se puder governá-lo com mão de ferro. Além disso, a Ubisoft menciona a personagem Feiticeira Escarlate do Universo Cinematográfico da Marvel, bem como o Daenerys Targaryen, como de Game of Thrones, né, como referências. Se entrarmos no local de onde veio, né, esse rumor aí e tal, olha só, uh, ele foi deletado, tá? Ele foi deletado. O post foi apagado pela pessoa que enviou. Não sei, né? Geralmente existem dois motivos para isso. Putz, o cara falou muita merda, né? A galera identificou e o cara para não passar vergonha deletou, ou é uma grande verdade e o cara tá tendo problema com isso e por isso deletou. Não dá para saber, né? Aqui tem alguns comentários da galera, o que eles acreditam ou não. Mas eu, Kalil, eu ainda não boto fé. Como eu falei para vocês, né? Embora toda vez que a fumaça sobre Ubisoft há fogo, né? Cara, eu não sei, qualquer um pode chegar com o nome Mequetre 123, escrever lá no Reddit e. Bum, né? Obviamente, quando se fala em Assassin's Creed, o mundo para. Nossa, é uma franquia que ninguém aguenta mais. E p, p, p. Quando fala em Assassin's Creed. Para o mundo. Todo mundo quer noticiar, todo mundo quer falar quando anuncia um novo Assassin's Creed. Se ele vai ser bom, se ele vai ser ruim lá na frente, aí é outros 500, mas todo mundo fala. Então, se você vier na internet comentar alguma coisa, tal né, é claro que isso pode ser replicado, pode bombar, então não dá para botar muita fé né. Bom. Que existe lore né, de assassinos mongóis tal, existe. Uh, se vai ser verdade esse lance aqui dessa mulher, né, protagonizando, não sabemos. Mas, como todo mundo tá falando sobre o assunto, eu acho que era mais que nossa obrigação comentar aqui também já que nós temos um foco gigantesco na saga aqui no canal. Qual a sua opinião? Você acha que é possível, né, que existir esse recrutamento? Você acha que esse recrutamento é de verdade veio da Ubisoft? Será possível mais um Assassin's Creed dentro dos, sei lá, 14, 15 que são rumorizados aí? Bom, a gente sabe que a franquia ela é o o ovo de ouro, né, da Ubisoft, e que eles já afirmaram que vão dar foco nela mais do que qualquer outra coisa, né? Mas sei lá. Bom, vamos esperar, né? Galera, eu quero terminar agradecendo novamente aos membros do canal. Muito obrigado por ajudar aqui o canal todos os meses. Vocês são muito importantes. Obrigado pelo carinho e pela força. Se você quiser ser um membro do canal, aqui na descrição desse vídeo tem o link também para você receber benefícios, tá? Galera, seguinte, eu vou deixar aqui para vocês um vídeo para que vocês deem uma olhada no cardzinho final e eu falo nesse vídeo, né, sobre algumas das novidades que estão chegando para Assassin's Creed Shadows e que nunca existiram na franquia. Porém, algumas pessoas insistem em dizer que não existe novidade nenhuma e que Assassin's Creed Shadows é exatamente o mesmo jogo de sempre. Bom, será verdade? Não será verdade? Ó, terminando aqui, já dá um clique ali no cardzinho que vai aparecer aqui como sugestão e dê a sua opinião, beleza? Beijo no coração, sucesso, até a próxima. Valeu!